que bom que você está aqui. Estava mesmo precisando ter uma conversa com você. Sobre o quê? Sobre a nossa prova de história. Você se lembra do nosso combinado? Lembro, nós combinamos que eu trocaria as provas sem que a professora percebesse. Eu ia responder o que você não sabia na sua e vice-versa. Isso, e me diz, sua nota foi boa? Nossa, foi muito boa. Nosso plano foi um sucesso. Sim, sucesso, sensacional. Só se foi pra você, né? Ah, entendi. Você conseguiu responder toda a minha parte da Segunda Guerra errada. Eu tirei 2 na prova. Nossa, coitada, eu sinto muito por você. Agora você sente, né? Você podia pelo menos se esforçar pra responder certo. Você disse que sabia isso. A gente não assinou nada dizendo que eu tinha a obrigação de acertar. É, né? Mas eu acertei na sua, né? Você é tão burro que não sabe nem retribuir a cola. Olha, relaxa, tá? O mundo dá voltas. No ano que vem, você passa. Ah, e tomara que no ano que vem você reprove. E cai um raio na sua cabeça. Quanto estresse.